Ô, Ladybug! Eu não consigo falar com o Cat Noir e nem me transformar... Ladybug! Cadê você? Desculpa! Cadê o Cat Noir? Ele sucumbiu aquele anel Alliance horrível. Por que você tá aqui? É aqui que o Monark mora. Shei! Marinette do Pen Sheng? Não! Tiki, Flag, combinar! Pode me chamar de Bug Noir.